Resumo de segunda-feira, 2 de maio de 2022. Nesse capítulo, vamos ver que Jove vai conseguir convencer Juma a deixar que ele frequente a sua casa. E também veremos que Madeleine decide manter Zaqueu na mansão. Juma fala de Jove para a muda. Zaqueu ajuda Madeleine com sua nova live. Vamos ver que a Guta sente ciúmes de Juma e discute com Jove. Já Nayara abandona seu emprego para trabalhar com Madeleine. Tadeu vê Guta chorando e culpa Jove. Jove compara José Leôncio com o velho do Rio. Guta dá ultimato em Tenório. E aí, o que você achou do resumo da novela Pantanal desta segunda-feira, dia 2 de maio de 2022? Você sabia que tem muita novidade por vir na novela? Sim, tem muita coisa que está por vir. Eu vou dar alguma resumidinha para você aqui, tá? De algumas coisas que podem acontecer nos próximos capítulos na novela, tá bom? José Leôncio cortará a mesada de Jove por causa de crise nos negócios. Isso aí, em viagem em São Paulo, o fazendeiro vai ter um baque com a realidade das finanças. E vamos ver aí o que tem mais para acontecer na novela Pantanal, quais são as novidades, as informações e, claro, aí o que podemos esperar sobre os próximos capítulos, tá? A Juma virou onça, né, nos penúltimos capítulos aí da última semana e atacou um caçador. Isso a gente viu também, né? Irma e Gustavo se beijarão e Nayara vai flagrar os dois juntos, isso mesmo. Tá por vir aí nos próximos capítulos da novela Pantanal. Então é aguardar pra ver. Mas comenta aí o que você tá achando da novela. Qual foi aí o capítulo que você mais gostou? Qual é o personagem que você mais gosta? Muito obrigado pela sua atenção. Fiquemos todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Abraços e tchau.